Pé de caju, quando a gente passa por lá, tá carregado. Agora tá tudo sem caju. Porra, pegaram tudo, só tem um pé grande. Tem alguns cajuzinhos verdes. Aqui, um aqui, ó. Olha. O barulho que é das folhas. Ai. Vou levar vocês dois. Porque eu não sou relógio para mim trabalhar de graça. Olha o tamanho do pé de caju. Quase não tem caju. Mas ele tava carregado, esse porra que pega. No meio da estrada. Caju antigo. Cadê você aqui? A gente tá de longe, a gente tá pensando que tem caju. Quando chega perto, não é só as folhas amarelas. Mas é enorme o pé de caju. Ô, mosquiteira. Pé de jatobainha. Pé de caju aqui não dá muito sadinho, não. Agora pé de caju. Outro que eu tava mostrando de pé.
Tem caju não, dona Paula. Tem caju não. É, de longe parece ter, mas ela é só as coisas. Lá não tem não. É. Agora, quem foi, parou, foi ontem. Pegou. A bichinha não veio hoje não, só veio a pequena. Ah, é? Não veio não? Não, a não veio não. Mas dona Paula, será que pegaram ela? Nós veio ontem? Não. Eu acho que é porque a gente joga comida demais num dia, aí elas enchem a barriga. A pequena veio? Pois é. Oxente, será que pegaram a bichinha? Deus não deixa. Deixa aí. Tô mostrando aqui. Eu não mostrei dessa direção. Aqui todo lugar que a gente vai e mostra é uma maravilha. Eu tenho que criar coragem lá na Luzia para mim ver se eu acho caju. Mas os povos têm essa tradição que chupar caju antes da primeira chuva diz que não é bom, né? Agora uma vez, aqui ó, agora uma vez eu cheguei lá na... Ai, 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 fiz que eu, a perna aqui. Cheguei lá na Luzia, dona Paula, e chupei caju e fui passando mal. Aí pai falou assim, ué filho, o que, é que você tem? Pai, eu tô tão ruim, assim, um desalento na perna. Aí ele falou assim, o que foi que você comeu? Ué, acabei, cheguei aqui boa, quando eu chupei um caju, o caju tava quente. Ele disse, ah, pois você passou mal, foi do caju quente. Calma, tirando. Pezinho de bambu. Pé de sucupira. Embaixo do arame aqui. Ué, agora tá escurecendo, tá ficando melhor aí no vídeo, engraçado.